Olá, sejam bem-vindos, eu sou Ita, esse é o canal Dobrando a Vida. Estamos na Vila de Fazenda Nova, no Teatro Nova Jerusalém. Nesse ano de 2024, completa-se 55 anos do espetáculo. Viemos conversar com Robson Pacheco e nos explicar de como foi que tudo começou. Aqui nesse cenário acontece a Via Sacra. Foi nesse cenário que todo o projeto da Nova Jerusalém aqui funciona, toda a base do escritório, né, nessas salas em cima e embaixo, no subterrâneo. Aqui, toda a estrutura nossa administrativa funciona aqui, né, que hoje funciona, serve como a Via Sacra. Cresci aqui dentro da Nova Jerusalém. Desde criança eu sempre participei de tudo que aconteceu aqui de uma forma indireta. A construção foi iniciada em 1962 pelo meu pai e pela minha mãe. E eu nasci em 63, mas aí acompanhei, né, toda a construção, todo o movimento que acontecia aqui dentro da Nova Jerusalém. Separei algumas fotos aqui para mostrar a vocês. Isso aqui era um cenário, aqui é a Via Sacra, a primeira Via Sacra. Isso aqui é a primeira sala do escritório, que é a promoção. Isso aqui é o terreno como era o teatro aqui antigamente. Nesse prédio, né, que foi construído da Via Sacra, arruado, da Via Sacra, esse prédio foi construído para servir de dormitório para a nossa família. Isso aqui era o quarto dos meus pais, isso aqui era o meu quarto, aqui das minhas irmãs, aqui é uma sala, aqui é um quarto de visitas. Aqui por trás, o Palácio dos Harmonios, que aqui já está construído, que eu vou mostrar outras fotos da construção, aqui funcionava uma escola estadual. Eu estudei aqui os 3 anos primeiros da minha vida escolar. Então, aqui nessa foto, já tem aqui uma parte da muralha, aqui uma torre do portão 3 com as torres do lado. Isso aqui é o cenário de Pilatos, que só estava pela metade. Isso aqui são crianças, e eu estou dentre elas, brincando com um palhaço de circo que estava aí na Vila de Fazenda Nova e vim aqui convidar a criançada para o espetáculo à noite. E a gente gostava muito dessa vida de artista, né? Pela influência dos meus avós maternos, da minha mãe. Essa aqui é uma foto muito interessante. Olha uma curiosidade aqui. Quem gostaria de subir aqui na muralha aqui? Vamos dar uma subidinha aqui na muralha? Esse aqui sou eu aqui, criança, com 5 anos, né, trabalhando como malabarista de um circo que papai e minha mãe fizeram aqui, chamado Circo da Raposa Malhada. Né. Aqui é uma foto interessante que mostra o terreno do teatro, como era na região antigamente. Tudo muito árido e
não tinha quase nada. Aqui é a Via Sacra já construída no início, né? A gente já estava usando como moradia. E aqui ela de frente, de uma forma assim, já com arborização, já servindo de cenário para a cena da Via Sacra. Essa foto aqui são muralhas sendo construídas, né? E uma equipe grande trabalhando aqui. Você vê o pessoal da pedra trabalhando aqui, cortando as pedras para fazer as escadarias, os capitéis, para construir os cenários. Esse aqui é o cenário da Santa Ceia por trás, né? O pessoal da pedra aqui trabalhando aqui na pedra para fazer essas pedras, fazer os degraus. Esse aqui é o cenário feito de frente. A equipe toda do meu pai trabalhando aqui, isso aqui construindo o grande arruado que hoje serve de apartamentos, né? Os apartamentos da Pousada Paixão. Toda essa construção aqui, são vários trabalhadores aqui, e sempre o meu pai acompanhando, ele sempre está de perto, com um chapéuzinho branco por aqui, sempre coordenando os trabalhos. Então eu cresci nesse ambiente de muito trabalho, de muita determinação, né? E sempre construindo a cidade de teatro e ao mesmo tempo montando o espetáculo da Paixão de Cristo. Naquela época, de uma forma bem, bem diferente de hoje, né? Onde o espetáculo se modernizou. Aqui detalhes aqui do Palácio de Pilatos, além das colunas, né, que foram feitas parte por parte até chegar a essa altura. Aqui, esse local aqui, é onde Jesus ele é colocado aqui para ser julgado. Então aqui o ator, né, que faz o papel de Jesus, vem para cá junto com os soldados e ele fica amarrado aqui nessa coluna, é onde ele vai ser julgado. Outros detalhes aqui, ó, que a gente podemos ver, aqui é o trono onde Pilatos fica sentado, onde tem essa águia enorme aqui e pintado de dourado, né? Remetendo ao ouro, remetendo ao luxo que era Roma naquela época. O cenário muito bonito aqui, com essas colunas bem trabalhadas. Lá em cima também, mostrando ali uma cena também do Império Romano. Aqui o Imperador Tibérios também, um busto representando. Todas essas obras aqui, elas foram feitas por artesãos aqui mesmo da região. Muito bem feita. Essa outra estátua aqui também, ó, muito linda. Representando também aqui um dos imperadores. E o som fica aqui, ó, bem por trás da estátua. E aqui eles colocam atrás dessas colunas um tecido, né, para que ninguém veja o som, para que fique escondido. O público fica aqui em frente e os atores encenando aqui. Fica muito realista, muito realista. É como se realmente você se remetesse para aquela época onde foi o julgamento de Jesus Cristo. Você tem ideia, aqui é tudo criança. Aqui era o colégio já construído, aqui é a casa dos meus pais aqui construída. E aqui a gente criança brincando aqui, os coleguinhas aqui, todo mundo brincando, e o terreno do teatro como era, né? Tudo muito, muito iniciado. Isso aqui é o teatro sendo construído. Essa quantidade de pedras espalhadas dentro do teatro, que depois foram utilizadas na construção das muralhas, dos cenários, né? Dos palácios. Aqui a construção do alicerce de muralhas, saneamentos. Né? Aqui o meu pai Plínio Pacheco preparando o teatro para o espetáculo. Isso é tudo equipamento de luz, refletores. Né? Aqui é o cenário de Pilatos já
nos anos 80, sendo reformado, ampliado. A antiga Santa Ceia ainda em construção. Aqui é uma cena, Carlos Reis como Jesus no cortejo. Aqui é uma cena da crucificação, quando a paixão era na vila, na rua. Isso foi antes de eu nascer, foi lá na rua, foi de 51 a 62. Isso aqui é uma foto aérea, está estragado um pouco, mas mostra todo o teatro. Aqui toda a área, são 100 mil metros quadrados. E ele, o teatro ainda todo por construir, os cenários todos pela metade. A gente está aqui, estamos aqui nesse prédio aqui hoje, que é a Via Sacra atual, e o cenário da Via Sacra, e aqui funciona o nosso escritório. Aqui a pousada hoje não tinha nem a metade do que está construído. Aqui nessa área são os campos da pousada hoje. Aqui é um lago com a mata, aqui a gente fez um reflorestamento aqui. Tem uma mata aqui, tem outro jardim com a mata, atrás aqui desse cenário tem outra mata. Aqui o Templo de Jerusalém, aqui a Santa Sé atual, que antigamente era Caifás. Então tudo foi muito. A muralha estava toda pela metade, as torres ainda não estavam concluídas. Isso foi nos anos 70. Aqui a muralha já construída, já concluída. E aqui o cenário de Herodes, onde acontece aqui o bacanal de Herodes. E o pessoal trabalhando aqui, fazendo a manutenção, fazendo as pinturas, para deixar tudo pronto para o espetáculo. Aqui nessa parte aqui, ó, que muitos não veem, porque o público ele fica nessa frente aqui. Tem essa parte aqui com esse laguinho aqui, ó. Um outro detalhe também é que o som ele fica bem escondido aí para que ninguém veja, da mesma forma como lá no outro cenário, para que fique o mais real possível. Então fica aqui, ó, embaixo dessa árvore aqui, fica o som. Nessa parte aqui, onde tem esse muro, onde fica um controlador para controlar o som. E o laguinho aqui, que fica bem de frente, aí o cenário de Herodes. Chegando aqui ao cenário do Horto das Oliveiras, ou Getsemane, onde Jesus aqui é tentado. É nessa parte aqui que os atores sobem aqui, o público fica nessa frente. E aqui discorre toda a cena aqui do Jardim do Getsemane. O pessoal trabalhando, fazendo as manutenções. Opa, bom dia, tudo bem? Aqui é onde fica uma daquelas cenas onde o demônio surge, onde é aberto, lá embaixo tem um tipo um elevador. E o ator ele vem, salta e aparece aqui para surpresa do público, onde o que faz o demônio, né, que vai tentar Jesus. E aqui transcorre todo o diálogo entre os atores, a visão do público aqui em cima. Por exemplo, o Parque das Esculturas, quando Plínio Pacheco viu que a mão de obra que ele tirou o homem do campo, que trabalhava com a enxada, com a foice no roçado, quando ele viu que um dia a construção do teatro ia acabar e essa mão de obra, que ele preparou essa equipe de cantaria para trabalhar em pedra, que essa equipe ia ficar obsoleta, sem ter o que fazer. Aí foi quando ele teve a ideia de criar o Parque das Esculturas. E a ideia dele surgiu dessas estátuas de madeira de Umburana. Ele ia na feira de Caruaru, comprava as pequenas esculturas em madeira, em Umburana, e ele começou com a ideia de fazer réplicas dessas esculturas em pedra. E aí originou a cantaria em pedra para esculturas. São esculturas gigantes, com 20, 30 toneladas, essa tem 4 metros de altura, 5 metros, essa tem 3 metros e meio.
né? São esculturas gigantes. Essa aqui é uma rezadeira, essa aqui é a mulher do pote, que tinha muito no Nordeste antigamente. Essa aqui é a mulher do pilão, né? Essa aqui foi, era feita em dois blocos, né? Porque no início começou a fazer dividindo em dois blocos por causa de peso, não tinha guindaste para levantar. Depois foi que resolveram construir, confeccionar em um monobloco. Essa aqui já é a Santa Ceia concluída. Esse aqui é o cenário, aqui é onde a gente está, o escritório hoje, só que hoje tem tudo, tem primeiro, segundo andar, aqui é onde a gente está, aqui hoje é a Via Sacra atual, antes era só o escritório. Isso aqui é uma pedreira tirando pedras para fazer esculturas. O jipinho aqui, que meu pai andava nele, e essa pedra enorme aqui foi tirada, dividida em dois blocos para fazer escultura. Com tudo foi tirado. Cenário da Santa Ceia, a última ceia. Construído também aqui em tijolo manual. Com as colunas aqui na lateral, muito bonita, muito bem feita. E aí o pessoal já fazendo as marcações para depois terminar de ajeitar o cenário para o espetáculo agora de 2024. É isso, bom dia. A gente encontra aqui o estábulo, onde ficam os animais. E também aqui a carcaça dos carros, né, dos jipes que foram usados para fazer todo esse trabalho aqui. Aqui ó, o chassi do jipe. Ali ainda tem um mais ou menos inteiro. Porque quando era carregado na carroça, era carregado aqui com esses jipinhos aqui, ó. A carcaça aqui do bichinho. Jeep William. Pau para toda a obra. Foi esses bichinhos aqui que carregaram as pedras. Os estábulos onde ficam os animais, que fazem parte da cenografia. Aqui à frente de um jipinho aqui, ó. Os restos dos que trabalharam aqui na, junto com um monte de gente que trabalhou aqui na construção aqui da Nova Jerusalém. Tem esse laguinho aqui também, que serve até também de abastecimento aqui do teatro. Essa aqui é uma cena de Jesus sendo coroado em Pilatos. Aqui é o cenário de Pilatos já. O cenário de Pilatos na metade de sua construção, mas bem mais adiantado, né? Aqui a muralha, uma parte dela. Né? Aqui são construções, a parte toda da pousada no início, em 1974, 73. Isso aqui é o Templo de Jerusalém, como era antes. Isso aqui é os primeiros apartamentos da pousada, né, que era só alojamento para atores. Isso aqui é o primeiro restaurante que foi construído. Isso era a sala do restaurante. Aqui Pilatos pela metade. Essa foto aqui, a gente pode ver do Palácio dos Harmonios, uma parte aqui, Via Sacra, o salão do palácio, né? Funcionou depois uma escola, as muralhas aqui, a porta do Damasco, as torres semi-acabadas ainda, está faltando as pedras aqui, as pedras de canto. Isso aqui é Plínio Pacheco dando entrevista à BBC de Londres, em 1982, 83. Ele com o seu megafone. Aqui já é o Palácio dos Harmonios concluído. Os arcos romanos. Aqui é um salão de jogos que hoje serve de apartamentos da pousada.
Isso aqui é a equipe de cantaria trabalhando os batentes, os degraus dos palácios. Construção aqui, uma equipe de pedreiro, de construção civil grande aqui. Isso aqui é o templo no início. Esse prédio aqui foi o primeiro prédio construído dentro da área do teatro que se viu de escritório. Né? Foi nesse prédio que meu pai concebeu todas as plantas do teatro, dos cenários. E nesse escritório, Dr. Nilo Coelho, então governador de Pernambuco, chegou aqui num dia de sexta-feira, o sol se pondo no final do dia, porque tinha visto numa matéria de jornal que Plínio Pacheco tinha esse projeto para construir uma Jerusalém no interior, no agreste de Pernambuco. E ele veio aqui para conhecer o meu pai, sem avisar, e conhecer o projeto. E desse apoio do governador Nilo Coelho foi que foi viabilizado todo o projeto da Nova Jerusalém. Aqui, construção, aqui atrás desse cenário, ó, isso aqui é essa cerca de Avelóis aqui, hoje é muralha, naquela época era tudo cerca de Avelóis em volta do teatro. Aqui é o Sermão da Montanha, essas pedras são naturais, depois a gente construiu pedras em alvenaria aqui, cenográficas, para poder crescer o cenário, para crescer tudo. Vamos dar uma olhadinha aqui no cenário do Sermão da Montanha. É aqui onde tudo começa. Jesus pregando aí para a multidão. Aqui é onde as pessoas ficam aglomeradas aqui, ó. De frente para esse cenário. Lindo aqui essa parte aqui do espetáculo. É aqui onde começa tudo, né? Daqui vai passando para os outros cenários. É aqui onde a multidão fica. A multidão cenográfica, né? Fica aqui sentada e Jesus falando aqui nessa parte aqui, ó, onde já existem essas pedras que são naturais e essas outras que foi feita em alvenaria, mas que relembra muito bem a pedra natural. E aqui onde o ator entra e faz a cena aqui por trás, como é que fica. Essa parte aqui do elevador é onde sobe aqui uns profetas, da mesma forma, vai na manivela e vai subindo. Ali a luz dos holofotes, tem essa outra parte aqui também, com outro guindaste. A outra parte ali também, onde sobe o outro profeta. E vai falando aquelas palavras e descorrendo toda a cena. Vamos agora conhecer alguns detalhes deste outro cenário aqui. É o cenário onde é feito a crucificação, onde é feito também aqui a morte de Jesus, é colocada aqui no túmulo. Depois Jesus aqui sai do túmulo e acede aos céus. É nesse cenário aqui, onde tudo acontece. O público, ele fica aqui, ó, nessa arquibancada também de pedra, muita gente aqui, e aqui onde fica o túmulo de Jesus, onde Jesus é posto. E uma curiosidade para que muitas pessoas querem saber, a pedra que é fechada, ela fica numa parte aqui onde tem esse corredor aqui, né, que puxa com cabo de aço, aqui onde fica o túmulo, onde fica sentado aqui, deitado o ator. É, tem esse fundo falso aqui, onde ele vai dar acesso à escadaria. Aqui foi construída a alvenaria, né, para dar mais realismo e dar mais forma aqui o cenário. O som sempre fica numa parte escondida para ficar bem mais real a cena, e o público assiste aqui. Aqui um dos atores sobe essa escadaria, o som escondido atrás desse pé de mandacaru.
aqui nessa parte, é a árvore onde diz Judas se enforca, é essa árvore aqui. Aqui onde tem uma rodana presa ali, aqui deve passar os cabos de aço e faz a cena aonde ele se suicida, bem aqui na frente das pessoas. A parte de movimentação, onde o pessoal sobe as rampas que dão acesso. Aqui é a base onde fica também as cruzes. Ó, tem uma colocada aqui, a outra cruz aqui, no caso, a do meio, do centro. A cruz de Cristo, colocada também nessa base. A luz que faz a iluminação da cruz. Essa aqui é uma foto muito interessante que mostra arcos romanos em tijolos aparentes, né? E lá na frente um arco romano em pedra, em granito, com escadaria de pedra. Aqui é o antigo horto, com escadaria, uma grande escadaria que cabe 10 mil pessoas sentadas, que antigamente era o Horto das Oliveiras, que hoje é um outro cenário. Mas essa escadaria toda construída, né, com pedras naturais, aqui o jipinho 51 carregando pedra, o pessoal na pedra trabalhando, separando, preparando. Aqui é uma foto da construção do túnel, isso é um abrigo de chuva, que foi construído aqui, que cabe 5 mil pessoas dentro, né, dentro do túnel. Você não, se você entra no teatro, você não vê esse prédio, porque ele é subterrâneo, cabe 5 mil pessoas dentro dele. Isso aqui é o cenário do Calvário, né, com as cruzes. Isso aqui é muralha, construção das muralhas. E aqui, só para ilustrar, isso aqui é um livro sobre a Jerusalém, a legítima, a verdadeira Jerusalém, lá no Oriente Médio, né? Lá lá em Israel, né? Isso aqui é a Jerusalém, né? Desses livretos, essas revistas, né, que serviram de base, de pesquisa, para que Plínio Pacheco fizesse o projeto aqui, ó, as muralhas, está vendo como são lá, né, a muralha lá. Isso aqui é a Porta Dourada, que a gente tem aqui uma porta, mas a gente chama Porta Áurea, que é o mesmo nome. Isso aqui são os arcos romanos de Jerusalém. Então a gente, esse trabalho todo de pesquisa feito por Plínio Pacheco para poder construir esse teatro. A diferença é que aqui a pedra é granito, lá é arenito. A nossa pedra aqui é 6 vezes mais dura do que a pedra que foi construída em Jerusalém, a verdadeira. Aqui, ó. A porta de Jafa, onde milhões de turistas passam todos os anos. Você vê que a pedra, ela é diferente da cor, a cor, né? A pigmentação dela é totalmente diferente da nossa. Mas é pedra, está lá. O teatro tem 100 mil metros quadrados, né? São 3,5 quilômetros de muralha, né? Essas muralhas, elas têm 4 metros de altura, as torres 7 metros de altura, são 70 torres, são 7 portas, né? São 12 cenários, dos quais utilizamos 9 no espetáculo. Né? São 9 cenários e plateias. Cada plateia comporta em torno de 10 mil pessoas. E tem cenário que tem 50, 60, 70 metros. Pilatos tem 80 metros de boca, como a gente chama. Então, o templo tem 70 metros. Então, são cenários enormes, né? Que a gente, quando você bota a cena, monta a cena, ensaiar essa cena, você tem que ter uma direção preparada, que pense em todos os detalhes, porque você pode botar 3 mil pessoas e ninguém vê, porque os cenários são muito grandes. Então tem que saber, chama-se marcações na linguagem do teatro.
Então cada ator, cada figurante tem que saber a sua marcação, onde ficar em determinado momento, o que fazer em determinado momento. Então é um espetáculo complexo, porque envolve muita gente, é um espetáculo que tem quase 1.500 pessoas participando diretamente em cena, por trás dela e na frente dela. E a gente consegue fazer isso devido a um know-how que foi desenvolvido aqui com o tempo. E a gente faz ajustes diários, né, cada dia de ensaio de espetáculo, a gente sempre anotando o erro, ajustando o que pode melhorar. E isso foi um trabalho, trabalho de planejamento, de acompanhamento que foi desenvolvido por Plínio Pacheco, que a gente cresceu vendo e a gente deu continuidade a ele. Um detalhe interessante que acontece aqui, bem no alto dessa colina aqui, onde dá visão para todos os cenários. Aqui tem essa homenagem ao seu Plínio Pacheco, ele em cima do cavalo. E essa base aqui, à medida que está acontecendo cada cena do espetáculo, se acontece a cena ali no Sermão da Montanha e depois vai acontecendo as outras cenas, essa estátua, ela, a base dela é giratória. Então ela vai girando e aqui a estátua representando seu Plínio com o cavalo vai direcionando a cada cena que vai acontecendo durante todo o espetáculo. Bem no centro de todo o teatro fica a torre de comunicação. É daqui onde se observa todos os cenários e aí manda comando de som, comando de luz, tudo através dessa torre. E vai ter uma curiosidade. Vamos dar uma olhadinha lá de cima para ver como é que é lá em cima da torre. São poucas coisas, né, em arte, cultura, em teatro, né, que conseguem chegar a 55 anos. Então isso já nos dá assim, uma sensação de uma responsabilidade muito grande. Então a gente tem, por um lado, a gente comemora, né, por outro lado, a gente fica temeroso, né, a gente fica ansioso, porque a gente tem que ter, a equipe toda, né? A gente tem que ter consciência do tamanho da responsabilidade. Né? Então, a gente comemora a data com alegria, com felicidade, com sentimento de dever cumprido, mas ao mesmo tempo a gente tem que estar consciente do quanto a gente tem que trabalhar para que isso continue. Sabe, nessa efervescência, nesse entusiasmo, né, que isso vá para as futuras gerações com a mesma proposta feita, né, colocada no papel por Plínio Pacheco, por Diva Pacheco, por todos que já passaram aqui, que aqui eu costumo dizer que é uma soma de talentos, né, de criatividade, de persistência, de determinação. Né, isso aqui não é... A ideia foi de Plínio Pacheco, a mulher dele, total apoio e companheirismo ao projeto e à ideia. Mas depois isso é uma coisa tão grandiosa, esse trabalho aqui, que depois eles sozinhos, os dois, o casal sozinho, eles não fariam nunca nem 10% do que foi feito se não tivesse apoios e pessoas em volta, em sua volta, para ajudar, para dar ideias, para viabilizar. Né? Eles tinham também essa capacidade de entusiasmar, sabe? De contagiar os amigos, os conhecidos, né? As pessoas entenderem que o projeto não era deles, o projeto era coletivo. Né? O projeto ia trazer desenvolvimento para a região, estradas, boas estradas, energia, água, saúde,
comunicação. E Plínio Pacheco, por ser uma pessoa, por ter sido uma pessoa que tinha uma certa informação, cultura, ele tinha plena consciência disso. Então ele começou a contagiar, a contar as pessoas, ó, se esse projeto der certo, vai ser bom para o teatro, para a cultura, vai ser bom para a região. Então vamos trabalhar para a gente conseguir trazer para cá desenvolvimento. E como todo jovem, ele sonha, né? E ele tem a capacidade de sonhar muito, muito mais capilar do que pessoas já amadurecidas, né, já com uma certa experiência. Então, eles, como jovens, eles sonharam, né, e sonharam muito grande, muito além das suas possibilidades e da sua realidade. Mas como o projeto era tão grandioso e conseguia atrair tantas pessoas com o mesmo entusiasmo, então isso foi aos poucos se construindo, foi aos poucos se moldando e chegou nesse formato que é hoje, né, que divulga Pernambuco para o Brasil, para o mundo inteiro, com um espetáculo de tecnologia, de alta qualidade, de plasticidade cênica, com som, com luz, com efeitos especiais, com figurinos, com a mídia, né, bem produzida, os filmes publicitários são tratados como cinema. Então, isso é uma soma de talentos, né, de pessoas envolvidas que a gente, com o tempo, foi conhecendo, foi aprendendo a avaliar e a mensurar, e a gente traz todo mundo para cá, para que a gente junto, a gente consiga fazer esse espetáculo crescer a cada ano. E bem aqui atrás do cenário da Via Sacra, aqui é já a parte do hotel, aqui é o restaurante do hotel e aqui é a parte do receptivo do hotel. Vou levar vocês para um cantinho muito especial. É um cantinho que faz toda a diferença aqui no Teatro Nova Jerusalém. Bem aqui ao lago de Betseba, esse lago aqui construído, muito lindo, aonde fica essa capelinha, que é a capelinha aqui do teatro, os banquinhos, o altar, e bem aqui atrás, ó, da capelinha, estão os túmulos aqui de seu Plínio e de Dona Diva, onde os dois descansam aqui atrás. História longa, né? Foram 40 anos de construção, estamos completando esse ano 55 anos de espetáculo e eu acompanhei esse trabalho todo de perto, né? Comecei como criança de Jerusalém, né, aos 6 anos de idade, todas as crianças da família participavam da cena do Sermão da Montanha e um determinado ano, eu com 7 anos, meu pai me convidou, disse, ah, o ano que vem eu vou precisar de você perto de mim, porque eu preciso de um assistente a cavalo. A gente não tem rádio, não existe comunicação. Então, quando eu precisar para tu levar um objeto de um cenário para o outro, numa filmagem, numa gravação, num ensaio, então tu vai estar sempre do meu lado, no teu cavalo. A gente gostava de criar cavalo, sempre gostamos. E a gente trabalhava junto, eu e ele, né? E foi essa aproximação que, com o tempo, eu fui aprendendo a fazer esse trabalho que eu faço hoje. Então, eu fui
preparado por ele, para que a gente um dia eu pudesse dar continuidade. É a mesma coisa que estou fazendo com meu filho, né? Tem as duas filhas mais velhas, uma advogada que trabalha conosco aqui no escritório durante a temporada, ela trabalha em Recife, Gabriela, e Marina, ela formou-se em arquitetura e trabalha também como figurinista, e ela é responsável por todo o figurino e também da cenografia. Então, toda essa estrutura de trabalho, né, a gente, como isso nasceu de uma história da família, dos meus avós maternos, depois meu pai chegou como jornalista para cobrir a história, para cobrir o que ia acontecer já no meio da rua, aqui na Vila de Fazenda Nova, né, o espetáculo do Drama do Calvário, que era meus avós, meus tios, minhas tias, e a família deles, os amigos. Né, e o espetáculo foi aos poucos evoluindo, porque o Luiz Mendonça, o irmão da minha mãe, que já fazia teatro em Recife, era quem dirigiu o espetáculo na rua, foi quem escreveu o texto, a peça, o Drama do Calvário, fazia o papel de Jesus. Então, tudo isso começou numa brincadeira, a ideia dos meus avós, do meu avô, Epaminondas Mendonça, e minha avó, que era o sangue, né, o DNA da cultura e da arte, era atriz e gostava de teatro. Então, ela incentivava os filhos a participar. E aí ela incentivou o filho a fazer um espetáculo. Esse espetáculo começou na rua em 1951, 52 e 56. Aí veio um grupo de jornalistas para fazer uma cobertura do jornalística do espetáculo. E no meio veio um gaúcho que já estava morando em Recife. E nessa oportunidade ele conheceu a minha mãe, que era a filha mais nova dos meus avós. E eles começaram a namorar e de repente se apaixonaram e casaram e foram constituir família. E minha mãe, das filhas, eram oito irmãos e irmãs, minha mãe tinha esse talento natural que veio da mãe dela, dos avós dela, né? E aí ela já estava participando como atriz do espetáculo na rua. E meu pai gostou do espetáculo, fez uma matéria grande, né, divulgando todo o evento. E com o tempo o espetáculo foi evoluindo. Em 56, isso, em 62, foi o último ano de apresentação na Vila, ele já era o produtor do evento. Só que lá não tinha como o espetáculo crescer e desenvolver, porque não tinha receita, não tinha patrocínio, não tinha ingresso, que era no meio da rua, era público. E aí ele percebeu, né, o espetáculo já estava atraindo 6 mil pessoas no meio da rua, a Vila tinha apenas 1.000 habitantes. Então, 6 vezes mais a população da Vila. E aí ele teve a ideia de construir o teatro, né? E aí foi trabalhar em cima, fazer, estudar, ler, pesquisar, fazer parcerias, né? E foi quando ele começou a vislumbrar, construir um teatro ao ar livre, porque o espetáculo já era feito ao ar livre na rua, né? Então ele pegou a ideia do espetáculo na rua e trouxe para cá, né? Um espetáculo móvel, ao ar livre, que pudesse ser apresentado uma cena em cada cenário e o público acompanhando. Essa dinâmica que foi criada na rua, porque não tinha teatro, não tinha cenário, aproveitando casas de amigos, né? Ele entendeu que ficaria interessante. E aí ele botou no papel, né, achando que faria 10 anos, 15 anos, levaram-se 40 anos. Não terminou ainda, a gente está aqui numa luta grande para dar continuidade a esse trabalho deles e fazendo um espetáculo, né, que vem se renovando, se inovando, se modernizando a cada ano e procurando parcerias para que a gente possa fazer com que isso aqui não fique só em um espetáculo ao ano, que a gente possa fazer 3, 4 eventos por ano.
né, transformar o maior teatro ao livre do mundo num parque temático, né, onde a gente possa ter hotéis o ano inteiro recebendo turistas, resorts, construir aqui uma outra área onde a gente tem um projeto de construir um coliseu romano para fazer espetáculos dentro desse coliseu. E fazer festival de cinema e música, fazer um espetáculo, voltar com Noite Feliz, o Nascimento de Jesus, fazer um festival de teatro, um cinema. Então tem ideia, são muitas. O problema é viabilizar essas ideias. Mas estamos aqui trabalhando e acreditando que se eu não conseguir, meu filho consegue, o filho dele consegue. O importante é não perder o foco e não deixar de acreditar que amanhã será melhor do que hoje.